Muito boa noite ao pessoal que vai chegando. Pessoal que vai chegando aí, vai comentando, vai compartilhando. Segunda bocha do Álvaro, vamos acompanhar. Cobrou o ponto, Álvaro. Muito boa noite, pessoal. Hoje aqui estamos no CCTN Ronda Crioula. Estamos aqui para mais uma partida do Campeonato Municipal de Bochas de Cerro Largo. Vai o Beto na bochada, vamos acompanhar. Betinho, segura o ponto para linha reserva. Vem o Adãozinho jogar sua terceira bocha. Terceira bocha da dupla. Mário Borchatti, boa noite, Vidão. Mário Borchatti sempre presente aqui nas nossas transmissões, né, Mário? Vai o Adão na bochada. Tira o Adão, permanece ponto para a linha reserva no chão. Vamos acompanhar o que, que o Adão vai fazer. Jason Schmatz, boa noite, sucessor do Galvão Bueno. Boa noite, Jason. Muito obrigado por estar nos acompanhando aqui nessa transmissão. Não, para sucessor não. Vamos deixar o Galvão lá por enquanto. Eu fico só aqui na bocha. Olha só a segunda bocha do Adão. Vamos acompanhar a bocha do Adão. Não cobrou o ponto. O Adão permanece ponto da linha reserva no chão. Vamos ver o que, é que o Betinho ali vai resolver. Vai atirar a bocha que acabou de chegar ali. Vamos acompanhar o tiro do Robertinho. Olha o tiro do Robertinho, tirou a bocha limpa. Continua ponto no chão para a linha reserva. Vai o Henrique jogar sua segunda bocha. Estamos aí na primeira partida da noite, da sexta rodada do Campeonato Municipal de Bochas de Cerro Largo. Representando o CCTN Ronda Crioula, o Álvaro e o Adão. E representando a linha reserva, o Henrique e o Robertinho. Lucas Orzo, camisa 10 pro Roberto, não pode ser. Pode deixar que eu vou passar o recado para ele, Lucas. Pedro Silva Ribeiro, boa noite. Boa noite, Pedro. Muito obrigado por estar aqui acompanhando mais uma vez as nossas transmissões. E dele, bocha. Isso aí, né? Pessoal que gosta da bocha tá sempre ligado. Olha só onde é que o Henrique largou o balinho. Vamos acompanhar. Largou aqui no quadrado, hein? Largou no quadrado, o Robertinho já ergue os braços, hein? Vai judiar do batedor. Vamos acompanhar o ponto do Henrique.
Parece ser forte a bocha do Henrique. Hein? Passou a bocha do Henrique. Veio aqui no quadrado. Encostou na tábua. Encostou aqui na tábua a bocha do Henrique. Vai o Álvaro jogar a primeira bocha. Da segunda jogada. E a partida está 1-0 para a linha reserva. Não, mas não queria ir tão longe. Vem o Álvaro no ponto. Deu. O Lucas Orzo diz que a camisa 10 para ti. Deu. O Lucas Orzo diz que a camisa 10 para ti não serve. Lucas, passei o teu recado aqui pro Roberto. É fake news. Olha só a bocha do Álvaro. Jogou no cavalo. Parece ser boa a bocha do Álvaro, hein? Vamos tentar ajustar aqui. Olha só a bocha do Álvaro. Cobrou o ponto, hein? Olha só. Que bocha colocou o Álvaro. Vem o Henrique jogando sua segunda bocha, vai tentar cobrar o ponto, né? Ficou muito pouco espaço ali pra ele cobrar esse ponto. Noite. Ó. Noite. Olha só como vem a bocha do Henrique. Forte a bocha do Henrique, não vai entrar no jogo e vai encostar na tábua novamente, hein? Forte a bocha do Henrique. Vem o Robertinho jogando sua primeira bocha. Parece curta a bocha do Roberto, não vai chegar no jogo também. Não passou da linha do ponto a bocha do Roberto. Permanece ponto do CCTN no chão. Hoje estamos dando início à sexta rodada do Campeonato Municipal de Bochas de Cerro Largo. CCTN Honda Crioula versus Linha Reserva. Os jogos já estão na volta, né? CCTN jogou lá na Linha Reserva e hoje está jogando em casa. Vem o Robertinho na sua segunda bocha. Olha só a bocha do Robertinho. Puxou pra tábua a bocha do Robertinho. Não entrou no jogo. Ponto do CCTN no chão. Vem o Álvaro na sua segunda bocha. CCTN tem a possibilidade, tem a oportunidade de fazer 4 bochas. Vamos lá, pessoal. O pessoal que está chegando, o pessoal que está assistindo, vamos compartilhar, vamos curtir. Olha só a bocha do Álvaro. Parece ser boa, hein? Sabia também, né? Parece ser boa a bocha do Álvaro. Já é 2 bochas do CCTN. Vai o Adão agora no ponto. Duas bochas no chão para a equipe do CCTN. Andrei Miller. O Álvaro parece um pouco fora de forma. Aí não sei te dizer, né, Andrei? O que eu vou te dizer?
só a morte do Álvaro. Do Álvaro, do Adão, né? O Álvaro já jogou as duas dele. A bocha do Adão, hein? Vai cobrar o ponto do Álvaro. Três bochas no chão para a equipe do CCTN. Olha só a bocha do Adão. Parece ser boa também a segunda bocha. Quatro bochas para a equipe do CCTM. O placar vai 4-1. Isso aí. Quatro bochas. Vai ter. Enquanto o Álvaro se ajeita ali, né, pessoal? Vamos então começar com a nova novidade do dia hoje, né? Mais um parceiro do canal Missioneiros da Bocha. Isso aí, hoje o canal Missioneiros da Bocha fechou mais uma parceria com a B Advocacia, do meu amigo advogado Alessandro Benvante. Isso aí, né, pessoal? Atuando em causas civis, criminais e especialmente em ações previdenciárias, precisando aí de uma ajuda, precisando de uma informação do advogado aí, chama o meu amigo Alessandro, né, mais conhecido aqui na cidade de Cerro Largo como Sandro. Então o telefone dele aí é 96719453, mais novo parceiro aí do canal Missioneiros da Bocha. Olha só, o Álvaro largou ali, lá no quadrado, lá na fita quase. Vamos acompanhar a bocha do Álvaro. Placar 4-1 para o CCTN. Partida válida pelo Campeonato Municipal de Bochas de Cerro Largo. Olha só a bocha do Álvaro, puxou para o meio. Não quis voltar, hein? Não voltou a bocha do Álvaro. Deixou muito longe a bocha lá, deixou muito grande espaço. E o Henrique tem a possibilidade de cobrar, hein? Tem a possibilidade de cobrar o ponto. Vai o Henrique no ponto para a equipe da linha reserva. Olha só, jogou dois cavalos. Parece que errou, hein? O Henrique errou a jogada ali. Deu o cavalo muito cedo. Deu o cavalo muito cedo e não sei se vai cobrar, hein? Olha só, o Henrique não conseguiu cobrar. Permanece ponto do CCTN no chão. Aí o Henrique jogando a sua segunda bocha. Jogou o cavalo novamente o Henrique, né? Agora jogou, parece que jogou o cavalo certo ali. Vamos acompanhar. Vai cobrar o ponto a bocha do Henrique, hein? Acertou a jogada agora, cobrou o ponto. Olha lá, a bocha voltando pro balinho. E vai o Adãozinho pro tiro. Vai o Adão na pancada. Vamos acompanhar o Adão na bochada. Muito boa noite ao pessoal que tá chegando. Vamos curtindo, vamos compartilhando. O pessoal ainda que não se inscreveu no nosso canal no YouTube lá, entra lá no YouTube, se inscreva. Curte. Errou o tiro, o Adão atirou torta a bocha. Permanece ponto da linha reserva no chão. E vem o Álvaro para jogar sua segunda bocha.
e o Álvaro no ponto. Vamos acompanhar o Álvaro na sua segunda bocha. Olha só a bocha do Álvaro. Parece. Se voltar, cobra o ponto. Tá voltando a bocha do Álvaro, mas não cobrou o ponto. Aí faltou um pouquinho de força. Faltou um pouquinho de força na bocha do Álvaro. Não conseguiu cobrar o ponto. Vai o Adãozinho na bochada. Maicon Bot sintonizado aqui no canal Missioneiros da Bocha. Torto tiro do Adãozinho novamente, não pegou o tiro. Permanece ponto da linha reserva no chão. Maicon Bot, o Galvão vai jogar o torneio no pontão amanhã. Amanhã não vou poder, Maicon. Amanhã eu tenho. Tô indo fazer uma transmissão lá em Santiago. Aí desta vez não vou poder jogar o torneio. Marcos André Gutenberg. Não, não tem mais. Não tem mais. Não, tem só da concorrência agora. O patrocinador. Tem só do patrocinador agora. Tem o da Grossa. Estamos assistindo aqui no Campestre. Como é que estão aí, Marcos? Começando? Já deram início ali daí. Como é que tá aí os jogos? Me passa o placar aí. Olha só. A bocha do Betinho lá, não cobrou e ele vai pro tiro. Vai pro tiro, vai tentar fazer duas bochas. Vamos ver o que vai acontecer no tiro do Betinho. Cobriu o tiro o Beto, não conseguiu pegar a bochada, ponto para a linha reserva, uma bocha para a linha reserva. Partida vai 4-2, 4 para o CCTN, 2 para a linha reserva. Tá, mas essa eu comprei para mim, né? 6-0, então aí, Marcos, aqui o placar está 4-2 para o CCTN. Maicon Bot, que bom, um federado no pontão, um federado no pontão, então, um a menos, né? Que jeito, homem, tu sabe que não é assim, né? Que barbaridade. Olha só, vem o Henrique no ponto. Muito obrigado aos 36 que estão ligados aí, estão sintonizados aqui no canal Missioneiros da Bocha, né, pessoal? Estamos aí com mais uma rodada do Campeonato Municipal de Bochas de Cerro Largo. Primeira partida da noite. Estamos na partida de dupla. Aí as duplas sendo representadas, CCTN sendo representado pelo Adão e pelo Álvaro. E na linha reserva está o Henrique e o Betinho, né? O Beto Wenzel. Boa noite, Alencar. Muito boa noite. Aqui chegou mais um apoiador do canal. Mais um parceiro do canal Missioneiros da Bocha, né? Erva Mate Nato Folha. Nato Folha na audiência aí. Edio Afonso Halber. Boa noite, Ivoti. Boa noite, Edio. Muito obrigado por estar
em mais uma transmissão aqui. Muito obrigado por estar sintonizado aqui no canal Missioneiros da Bosch. Olha só, a Bosch do Álvaro cobrou o ponto. Isso aí, né, já que eu... Vamos lá, Álvaro. Aí, Mário Borchat na torcida para o Álvaro. É, isso aí, pessoal. Vamos entrando aí no canal, vamos compartilhando. Recém estamos na primeira partida da noite. Olha só, a bocha do Henrique foi lá para o outro lado. Permanece ponto do CCTN no chão. E vai o Betinho jogar a sua primeira bocha da jogada. Vamos ver onde é que o Beto vai jogar. Vamos ver o que, que ele vai resolver fazer. Vai vir no ponto. Olha só o Betinho no ponto. Vamos acompanhar. Parece ser curta a bocha do Beto. Curta a bocha do Betinho. Não entrou no jogo. Vai jogar sua segunda bocha. Isso aí, né, pessoal? Vocês podem ver no canto superior da tela aí direito. Aí tá os nossos apoiadores, né, pessoal? Daqui um pouquinho já vou estar passando mais informações dos nossos apoiadores aí, dos nossos patrocinadores. Olha só a segunda bocha do Beto. Curta a bocha do Beto. Ficou lá no cavalo lá, não entrou no jogo a bocha do Beto. CCTN tem a oportunidade de fazer mais 4 bochas. Isso aí, né, pessoal? Vamos curtindo, vamos compartilhando. Olha só a segunda bocha do Álvaro. Subiu no cavalo a bocha do Álvaro ali. Vamos acompanhar. Parece ser boa a bocha do Álvaro. Vamos ver ali. Duas bochas da equipe do CCTN no chão. E tem mais as duas bochas do Adãozinho para ser jogadas. Hein? E o meu amigo que chegou aí, meu amigo Alencar, mais um apoiador do canal. Vamos falar então da erva mate Nato Folha, né, do meu amigo Alencar. Tem erva para tererê, né? Erva para tererê, erva de chimarrão. Vários tipos. Tem erva da grossa, tem da série ouro. Tem tradicional. Precisando de uma erva de qualidade, uma erva para o seu chimarrão da manhã de manhã cedo, liga para o Alencar ali, né? Da erva mate Nato Folha. Olha só a bocha do Adãozinho. Bateu atrás da bocha da linha reserva. Não conseguiu colocar 3 bochas. Vem o Adão, vai jogar sua segunda bocha e a quarta bocha da equipe do CCTN na jogada. Partida válida pelo Campeonato Municipal de Bochas de Cerro Largo. Olha só, bem-vindo a bocha do Adão. Parece ser boa. Vamos acompanhar. 3 bochas para a equipe do CCTN. 3 bochas. Então, pessoal, vamos dando continuidade aqui aos nossos apoiadores. Acabei de falar da erva mate Nato Folha, né, pessoal? Porque a vida é feita de momentos. Representante da região missioneira, nosso amigo Alencar de Matos. Querendo uma erva mate de qualidade, chama o Alencar aí no 98441-7096. Erva mate Nato Folha.
mais um apoiador, mais um parceiro do canal, né? O Alencar, que é um baita atleta da Bocha aí também. Mais um incentivador aqui do esporte na cidade de Cerro Largo. O Álvaro foi lá no quadrado novamente. Edio, o CCTN joga em casa ou não? O CCTN hoje está jogando em casa. É, jogou a partida de terça-feira, foi fora, foi lá na Becker. E hoje está jogando em casa. Hoje é contra a linha reserva. Vai o Álvaro no ponto. Vamos acompanhar a bocha do Álvaro. Olha só a bocha do Álvaro. Ficou um pouco distante do balinho lá. Deixou espaço para o Henrique chegar. Henrique tem a oportunidade, tem a boa possibilidade de cobrar o ponto. Vamos acompanhar a bocha do Henrique ali. Parece que vai cobrar o ponto, hein? Cobrou o ponto a bocha do Henrique. Vem o Álvaro novamente com o ponto. A tentar cobrar, né? O Henrique também acabou deixando um espaço grande lá e o Álvaro tem a oportunidade, tem a possibilidade de cobrar o ponto. Mário Borchatti, o Álvaro tá jogando no longe, não tem ponto. Pois é, né, Borchatti, é que o balinho tá ficando um pouco distante, a bocha tá no lugar certo. Vamos acompanhar a segunda bocha do Álvaro. Parece ser boa agora a bocha do Álvaro. Cobrou o ponto o Álvaro. Vai o Betinho no tiro. Vai o Betinho na bochada. Vem o Betinho na pancada. Vamos acompanhar. Tiro, Betinho. Permanece ponto no chão para a equipe da CCTN. Placar está 7-2 para a equipe da CCTN. Igor Costa, boa noite. Santa Maria sempre na torcida pelo CCTN. Um abraço a Santa Maria, abraço ao Igor, abraço a todos que estão ligados no canal Missioneiros da Bocha. Olha só a segunda bocha do Henrique. Parece que jogou um pouquinho cedo. Dois cavalos ali, mas acho que não vai entrar no jogo, hein? Deu cavalo cedo ali, não entrou no jogo a bocha do Henrique. Permanece ponto da equipe do CCTN no chão. Estamos aí na primeira partida da noite, na partida de duplas. Partida válida pelo Campeonato Municipal de Boxes de Cerro Largo. João Carlos da Silva, boa noite. Boa noite, meu amigo. Muito obrigado por tá ligado, tá sintonizado nessa transmissão. Muito obrigado. Olha só a bocha do Betinho. Parece ser forte a bocha do Betinho. Passou e acabou deixando ponto no chão para a equipe do CCTN. A bocha bem jogada, tinha no caminho certo, mas apenas pouquinho forte. Vai o Adão jogar sua primeira bocha da jogada.
Olha só a bocha do Adão. Parece ser boa, hein? Tá indo no caminho a bocha do Adão. CCTN tem a possibilidade de fazer mais 3 bochas e levar a partida a 10. Olha só a bocha do Adão. Se atirou um pouquinho pro lado e acabou dando. Deu ponto igual. A bocha do Adão chegou lá perto do ponto lá e acabou se atirando pra direita, né? Mas acabou. Deu ainda espaço lá. Olha só a segunda bocha do Adão. Parece ser forte. Forte a segunda bocha do Adão. E mesmo assim acho que deu, hein? 3 bochas lá, tava longe o ponto, hein? Tava distante mesmo lá e acabou dando 3 bochas. 3 bochas para a equipe do CCTN e a partida vai 10-2. 10-2 a primeira partida da noite. Só enquanto o Álvaro se ajeita lá para jogar, vamos falar de mais um apoiador do canal. Isso aí, mais um parceiro aqui do canal Missioneiros da Bocha. Isto mesmo, Connect Soluções em Telefonia e Informática. Precisando trocar a tela do seu celular, precisando de uma capinha pro telefone, película, chega ali no Michel, ali na Connect Soluções em Informática e Telefonia. Olha só, vem o Adão. Isso mesmo, pessoal, acabei de falar da Connect Soluções de Telefonia e Informática. Precisando, liga lá pro Michel, né, nosso apoiador aí, 999-324291. Esse aí, pessoal, precisando aí arrumar seu computador, telefone, o Michel tem tudo que tu precisa lá. Olha só a bocha do Álvaro, parece ser um pouquinho forte. João Carlos da Silva, eu adoro jogar bocha, isso aí, né, João Carlos? Eu também, aí, quando eu não tô jogando, eu tô transmitindo. Aí, por enquanto, eu tô na transmissão aqui. Argel dos Santos, quanto tá o jogo? Argel tá 9-2 para o CCTN. O pessoal lá me informou que não deu 3 bochas, né? Deu 2 bochas lá e a partida tá 9-2 para a equipe do CCTN. Vem o Henrique na sua primeira bocha da jogada. Olha só, tá vindo no caminho ali. Se a força for boa, cobra o ponto. Mas parece ser forte, hein? Parece ser forte a bocha do Henrique e vai acabar indo embora. Foi embora a bocha do Henrique. Permanece ponto da equipe do CCTN. Olha só, vem a segunda bocha do Henrique, parece ser forte também. Olha só a bocha do Henrique. Vai passar. Passou a bocha do Henrique. Permanece ponto da equipe do CCTN no chão. Noite. Olha só a bocha do Betinho. Não deu a bocha do Betinho. Não entrou no jogo ali. Permanece ponto da equipe do CCTN no chão.
Viu, Alencar, se tiver na audiência aí, eu já tenho 2 quilos de erva vendida aqui pra ti. Aqui no CCTN. Olha só a segunda bocha do Betinho, parece ser boa, hein? Parece ser boa a bocha do Betinho, mas vai passar. É forte também, não vai dar o ponto. CCTN tem a possibilidade de fechar a partida, hein? É a oportunidade de fechar a partida. Só colocar mais 2 bochas e encerra a partida. Vai vir o Álvaro na sua segunda bocha. Ed Afonso, esses ponteiros da reserva, acho que são os reservas. Mas o pessoal é acostumado a jogar na areia lá, né, Ed? Aí vem na lisa aqui e muda um pouquinho. Já dá bastante diferença, né? Olha só, o Álvaro vem jogando 2 cavalos. Parece ser boa a bocha do Álvaro ali. Colocou 2 bochas. 2 bochas para a equipe do CCTN. O Adãozinho tem mais 2 bochas para ser jogado, para ser colocado apenas 1. Aí precisa só de 1 bocha para encerrar a partida. Alencar Velter, boa noite. Boa noite, meu amigo. Como é que temos? Muito obrigado por estar ligado aqui nessa transmissão do canal Missioneiros da Bocha. Um forte abraço. Vem o Adãozinho jogando a primeira bocha. O placar tá 9-2, Alencar. Tem 2 pontos no chão, na verdade tem 11, né? Se o Adão colocar mais 1 aqui, termina. Fecha o jogo. Deixou curta a bocha o Adão ali. Não conseguiu encerrar a partida por enquanto. Mas tem mais uma bocha para ser jogada. Por enquanto o placar está 11-2. 11-2 e mais uma bocha para ser jogada. Vem o Adãozinho na quarta e última bocha. Não deu tapa a bocha ali. Adão não conseguiu colocar as 2 bochas. Deixou uma curta e outra longa. Não encerrou o jogo. O placar ficou 11-2 para a equipe do CCTN. CCTN tinha possibilidade de... a oportunidade de encerrar o jogo e acabou não conseguindo. Enquanto o Álvaro se ajeita aqui para dar início a mais uma jogada, vamos falar de mais um apoiador, mais um patrocinador aqui do canal Missioneiros da Bocha. Estamos falando então do Gesso Missões, do meu amigo Thiago Klein. Tudo em gesso acartonado, né? Tudo em gesso acartonado, soluções em gesso, qualidade e rapidez na sua obra. Atende toda a região missioneira. Você que está construindo, está reformando, está precisando de um gesso de qualidade, liga pro Thiago. Isso aí, do Thiago Klein, do Gesso Missões. 98436705. Precisando de gesso acartonado. Tudo em gesso, né, pessoal? Liga pro Thiago lá no 98436807-05. Acabei de falar do nosso apoiador Gesso Missões. Olha só a bocha do Álvaro. Curta a bocha do Álvaro. Mário Borchatti, meu Deus! O que achou, Borchatti? Boa noite, bom? Olha aí. Adãozinho não conseguiu encerrar a partida, né, Borchatti?
Olha só. Vai o Henrique no ponto. Vamos acompanhar a bosta do Henrique. Foi no cavalo. Vai em dois cavalos a bosta do Henrique, hein? Se acertar a força, é boa a bosta, hein? Os dois cavalos vão dar certinho ali. Se a força for certa, cobrou o ponto. Olha lá, tudo indica que cobrou o ponto, hein? Que bosta colocou o Henrique para equipe da linha reserva. Olha só, que ponto do Henrique, hein? Que bosta. Vem o Adãozinho na bochada, vai vir o Adão na pancada. Vamos acompanhar. O Adão ainda não pegou nenhum tiro, né? O Adão tá invicto na partida por enquanto. Vamos acompanhar o tiro do Adão. Baixo tiro do Adão. Não conseguiu pegar o ponto. Permanece ponto da linha reserva no chão. Placar tá 11-2 para a equipe do CCTN. CCTN está precisando de apenas mais uma bocha. Lucas Hartmann, Azagut veio. Muito obrigado, Lucas, por estar ligado, estar sintonizado aqui no canal Missioneiros da Bocha. Muito obrigado, um forte abraço. Olha só, vai o Álvaro no ponto tentar cobrar. Tá apertado aquele ponto lá, olha só, a bocha do Álvaro puxou pro valo. E curta a bocha aí, não vai entrar no jogo. Ficou curta a bocha do Álvaro. E agora vai o Adão jogar a quarta e última bocha da dupla, hein? Vamos ver o que o Adão vai fazer. Luiz Arthur Rosek, tem gente que não mata, hein? É, Arthur, já com duas bochas não cobraram, hein? Já estão indo pra terceira. Olha só a bocha do Adão, vai atrás da Ultra Azul lá. Não cobrou ponto, mas chaveou todo o jogo, hein? Olha só que bocha colocou o Henrique, hein? Henrique com uma bocha gastou quatro bochas da equipe do CCTN. Olha só a bocha do Henrique. Se não pegar nada, vai colocar duas bochas aí. Vamos acompanhar. Subiu tarde o cavalo lá. Subiu tarde, eu acho que é um pouquinho forte. Olha só, vou perguntar pro Robertinho se deu ali. Deu ponto, Roberto. Vai o Robertinho no ponto. Mas daqui parece que não deu, hein? Eliane Roberto Trindade Laurman. Boa noite, placar Lucas. Boa noite, muito obrigado por estar ligado. Ligado, sintonizado no canal Missioneiros da Bocha. O placar tá 11-2 para a equipe do CCTN. Olha só, não conseguiu colocar outra. Apenas um ponto. Apenas uma bocha para a linha reserva lá no chão. O Henrique quer que o Roberto bata, mas ele não quer atirar. Vai no ponto novamente. Se subir o cavalo certo ali, vai
vai colocar duas bochas aí. Vamos ver. Se não puxar pra direita. Vai ser curto. Olha só a bocha do Robertinho, hein? Tinha endereço. Tinha endereço e ficou um pouquinho curta, hein? Se não, coloca duas bochas pra linha reserva. Acabou fazendo apenas um, indo a 3. O placar tá 11-3. Isso aí, né, pessoal? Então, muito obrigado a todos que estão acompanhando, que estão ligados. Que estão ligados aqui no canal Missioneiros da Bocha, né? Estamos aí na sexta rodada. Nós estamos nos jogos de volta do Campeonato Municipal de Bochas de Cerro Largo. Hoje estamos recém na primeira partida da noite. CCTN Honda Crioula contra Linha Reserva. A dupla que está sendo representada, estão representando o CCTN, o Adão e o Álvaro. E a dupla que está representando a Linha Reserva, o Henrique e o Robertinho. Olha só, curta a bocha do Henrique. Não passou, não passou no meio da cancha lá. Deixou muito espaço para o Álvaro chegar. Tem a grande probabilidade do Álvaro cobrar esse ponto, hein? Vamos acompanhar o Álvaro no ponto. Isso aí, né, pessoal? Partida de dupla, válida pelo Campeonato Municipal de Bochas de Cerro Largo. Veio o Álvaro no ponto. Olha só, parece ser boa a bocha do Álvaro. Olha ali a bocha do Álvaro, não pegou o balinho, vai passar um pouco, hein? Passou mais de metro a bocha do Álvaro ali. Deixou grande também o espaço pro Henrique chegar. Tem espaço pro Henrique cobrar o ponto, hein? Tranquilo? Olha só a bocha do Henrique. Agora parece ser boa a bocha do Henrique. Olha só a bocha do Henrique. Vai cobrar o ponto e vai chavear, hein? Não chaveou o jogo, mas cobrou o ponto. Cobrou o ponto a bocha do Henrique. Ficou grande o espaço também. Mais ou menos um metro ali de distância do balinha, bocha do Henrique, e o Álvaro tinha oportunidade de cobrar o ponto. Luiz Arthur, quero ver o completinho, o completo e o completão no trio da reserva. Lucas diz isso pro Rovian. Ah, pode deixar que eu vou dizer isso aí pros completos. Os completos estão tudo ali se preparando, estão se aquecendo ali os completos. O completinho, completo e completão, né? Olha só a bocha do Álvaro, cobrou o ponto. E vai o Betinho, vamos ver se o Betinho vai no tiro ou vai no ponto. Vamos acompanhar. Vem o Robertinho no tiro. Vem o Robertinho na pancada. Vamos acompanhar. Baixa o tiro do Robertinho. Atirou baixo o Robertinho ali. Olha só, atirou baixo o Robertinho ali. A equipe do CCTN acabou não aceitando. Tá voltando a jogada ali. E o Robertinho vai jogar a quarta e última bocha da equipe da linha reserva. Vamos ver o que, que ele vai fazer. O ponto tá no chão para o CCTN. É o 12º ponto do CCTN no chão. Se o Robertinho não cobrar agora, terminou a partida. Vamos acompanhar. Olha só, não cobrou o ponto, Robertinho.
E vem rolando a bochinha aí, vem rolando. Cobrou um ponto. Que ponto colocou o Robertinho, hein? Cobrou um ponto. Achei que a bocha ia ficar curta. E veio e cobrou um ponto. Vai o Adãozinho pro tiro, hein? Vai o Adãozinho na bochada. Vamos ver se o Adão pega pra ganhar. Se pegar, termina o jogo. Vamos acompanhar. Tem duas bochas pra pegar um tiro. Vamos acompanhar o tiro do Adão. Pegou o tiro, Adãozinho. E olha a gurizada pra vocês, ó. Pegou o tiro, Adãozinho. Ganhou a partida, hein? Partida foi 12-3. Então, pessoal, assim vamos encerrando a primeira partida da noite. CCTN acabou vencendo a primeira partida. E daqui um pouquinho eu já retorno com o jogo do trio, hein? Não saia daí, não percam. Fiquem ligados aí no canal Missioneiros da Bosch, que daqui um pouquinho já entro ao vivo, hein? Abraço a todos!